O Pipe Mais Carroça tem como objetivo valorizar o papel dos catadores no processo de reciclagem. Dessa vez, Manaus está entre as cidades que recebem o projeto de braços abertos. Meu carro é reformado, né? Colorido, ele não tinha cor, né? Não tinha o estilo de onde eu sou, de trabalho que se faz a coletagem, né? De onde vem. Aí ficou show de bola. Gaiato que somos, não podíamos perder a oportunidade de fazer algo diferente. E foi nessa que surgiu a ideia do Pimp My Canoa. Ribeirinhos que utilizam a canoa como instrumento de trabalho para coletar materiais recicláveis nos igarapés da cidade, também deixaram suas canoas estilosas e prontas para o trabalho. A canoa não é um trabalho que, como uma carroça, que você chega aqui, tá, mete a cortadeira elétrica, solda, troca a roda e pronto, tá pronto. Não, a canoa é um processo mais lento, ou seja, você tem que pegar a canoa, tem que desmontar, tem que identificar as partes que estão estragadas, recuperar. Funileiros, marceneiros, artistas e voluntários trabalham duro para transformar os carrinhos dos catadores em instrumentos de trabalho mais dignos e eficientes, além de oferecer serviços de saúde e bem-estar e uma programação cultural especial para esses trabalhadores. Está aqui o Pimp, uma grande festa, dando visibilidade aos catadores de material reciclável, porque a gente tem que pensar, né, para onde que vai o nosso lixo. Se vocês virem a tonelada que esses caras catam por dia, vocês não têm noção da importância do trabalho dele para a manutenção da nossa cidade, do nosso ambiente.